Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, tá bom? No vídeo de hoje estou participando de uma collab com as amigas. O tema da nossa collab dessa vez é collab especial Dia dos Namorados, né? Então, eu e minhas amigas, a gente é casada, né? Cada uma tem seu companheiro. Então a gente resolveu fazer esse especial Dia dos Namorados, porque mesmo depois de casada somos eternos namorados, né? Então, gente, vamos fazer algo. Cada uma vai fazer do seu jeitinho, vai preparar algo. Eu não sei o que as minhas amigas vão fazer, né? A gente dá a ideia e cada uma faz como quer, como se sentir melhor em fazer, né? O que gosta de fazer, o que quer fazer, né? Aí, gente, eu preparei algo aqui, vou mostrar pra vocês. Mas antes, vou falar o nome de quem tá participando dessa collab, tá bom? Então, vai estar participando do meu canal Fábio Bueno Soares Oliveira, o canal do Cantinho Lá na Roça, o Cantinho da Lu, Rosiane Oficial, Amanda Salles, Cantinho da Raíssa, Claudinei Alves, De Tudo Um Pouco com Mesmê e Cantinho da Lê, tá? Essas são as amigas que estão participando dessa collab especial Dia dos Namorados, tá? Então, vamos lá. Eu fui pro centro com o marido esse dia e gravei um pouquinho para vocês aí, né? A gente tomou café da manhã lá no centro. E nesse mesmo dia a gente foi comprar algumas coisas nas lojinhas lá. Aí a gente junto comprou essas coisinhas que eu vou mostrar para vocês agora. Ele me ajudou a escolher, né? Aí, gente, ó, o que que eu comprei? Esse coração, gente, olha que lindo. Tá escrito aqui: amo você. E tem dois coraçãozinhos, um ladinho do outro aqui, ó. Olha, aqui, gente, eu vou tirar essa etiqueta aqui, ó. Nesse coração aqui, gente, eu paguei R$ 28. Esse coraçãozinho aqui, R$ 28. Olha que amor. Aí, gente, eu tô em dúvida se eu coloco no bidê lá no quarto. Ou coloco aqui no estante junto com o quadrinho que eu vou colocar, que vocês vão ver daqui a pouco. Mas, não sei. Posso deixar aqui na sala, depois colocar no desenho lá no quarto, né? Vou ver ainda, olha. Que amor, olha, gente, olha que fofura. Um abraço. Aí também comprei esse quadrinho aqui, gente. Esse quadrinho, ó. Paguei bem baratinho esse quadrinho, R$ 7,99, R$ 8, né? Olha que amor. E tá escrito aqui: te amo. Aqui no cantinho tá escrito: te amo. Tá? Ele tá plastificado. Vou tirar agora o plástico junto com vocês, tá bom? Olha que amor esse quadrinho. Aí, o que acontece? Eu mandei revelar uma foto. Olha que amor. Aí, ele é de ficar assim, né, gente? Desse jeito aqui, ó, de pezinho, ó. Assim. Só que essa foto que eu mandei revelar, ela é... Aqui no envelope, ó, gente. Eu mandei revelar, paguei R$ 8 pra revelar essa foto aqui. Minha e do meu marido, né, ó. Tá aqui no envelope, ó. Minha foto dele, ó. Aí o que acontece? Ela é assim, ó, gente. Teria que ser assim, ó, né? De pezinho. Aí eu não sei. Se colocar assim, ó. O te amo vai ficar. Ó. O escrito te amo vai ficar virado. Olha. Mas é que nem eu falei, né? Pra Esther, pro meu marido. Às vezes a pessoa faz, tipo, escreve algo, uma carta, alguma coisa, até no caderno. Qualquer lugar, assim, né? Digitando, assim, algum lembrete, alguma coisa. Às vezes a pessoa coloca as palavrinhas de lado, de canto. Aí eu não sei, gente, se eu... Ó, vai ficar virada. Não sei se eu vou deixar aqui. Ou eu coloco nesse outro quadrinho que eu já tenho. Eu pensei em colocar nesse quadrinho que eu já tenho. E colocar dessa quadrinho que é de pezinho naquele ali. Eu vou ver aqui como é que eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo, né? Aí, vou fazer isso. Espere que eu vou tirar aqui. Tirar esse... negocinho pra tirar a coisinha atrás. Olha, ele é bem. Não é tão fácil tirar, não, bem preso. Meio que parafusado até. Saiu. Aí acho que eu vou fazer isso, gente. Vou colocar aquela fotinha aqui. E aquela outra, né? Eu mandei revelar naquele quadrinho. Nesse, que daí vai dar mais certinho. Vamos ver como é que vai ficar. Ah, aqui ela tava colada. Deixa eu ver. Essa aqui precisa ficar colada aqui.
Ó, já tirei, ó, a fotinho. Aí, vamos ver se dá certo nesse aqui. Olha, vai dar bem certinho, gente, ó. Aí, vai dar pra deixar de pezinho, ó, como ele é mesmo. Nesse aqui, olha que amor. Ó. Aí, dá pra ver bem ali, né? Escrito te amo, ó. Olha, gente, que legal. Vou passar um paninho aqui na frente depois, esse plastiquinho. Essa apertadinho. Tá, agora eu vou colocar essa parte aqui de trás. Ah, não, não é essa. Essa aqui. Vou colocar aqui atrás. Pra me fechar, né? Pera aí. Olha, gente, vem bem fechadinho, ó. Ali fica bem preso atrás, ó. Aí, coloquei a madeirinha, agora eu vou fazer assim. Olha, gente, que amor que ficou. Ai, que fofinho. Ai, eu amei esse quadrinho, essa foto, gente. Ai, gente, eu amei esse quadrinho. Amei, amei, tá. Aí, coloquei essa fotinho aqui, né? Aí, essa claridade que vocês estão vendo aqui nesse canto, gente, é que a porta tá aberta e tá vindo a reste do sol ali. Aí, olha, gente, que legal. Aí, agora eu vou colocar esse outro que eu mandei revelar nesse, só que eu tô achando meio grande, olha. Esse quadro aqui é bem grande. Eu tenho o outro, deixa eu colocar naquele outro que eu tenho ali, deixa eu ver. Se dá certo, eu tenho um outro aqui, ó. Vou colocar nesse aqui. Aqui tem uma fotinho da Ana, mas eu posso colocar no outro quadrinho menorzinho que eu tenho ali. Vou fazer assim. Vou colocar aqui nesse aqui. Ó, que vai dar bem certinho. Tem que ter paciência na gente fazer essas coisinhas, né? Pra gente não estragar nada, né? Deixa eu ver se eu botei certo a foto. Olha, gente, que lindo. Esse quadrinho aqui de borboleta ao redor. Olha que lindo que ficou aqui. Deixa eu fechar bem aqui. Prontinho, gente. Olha que amor que ficou. Olha, eu gostei. Eu vou arrumar ele nesse centro e vou mostrar pra vocês. Ai, eu gostei, gente. Olha que lindo que ficou esse aqui também. Tá. Então, aqui, né? Deixei nesse quadrinho e naquele de lá, né? Aí, gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei aqui. Comprei pra colocar ali junto, perto dos quadrinhos, né? Na estante. Olha, gente, que amor. Olha que amor. O que que tem aqui? Tcharam! Um coração, gente. Olha que lindo esse coração, ó. Paguei R$ 7,99. R$ 8, né? Nesse coração. Aí, gente, olha. Assim, ó. Ele é de... É duro, gente, ó. Olha. Aí, ele é assim, ó. Aí, ele vai ficar assim no enfeite, ó. Coloca um lado do quadrinho da foto e fica assim, ó. Porque ele não vai parar assim, ó. Assim, ele não para. Aí, ele vai ficar de ladinho. Olha, gente, que lindo. Eu vou arrumar ali e já volto mostrando pra vocês, tá? Deixa eu tirar o preço. Eu amei, gente. Eu vou deixar aqui na sala, assim, aquele coração ali. Esse aqui, os dois. Eu vou deixar aqui na sala, os dois. Os dois coração, né? Olha, gente, que lindo. Amei, amei as fotinhas. Olha. Vou arrumar ali e já volto mostrando pra vocês, tá bom? Thank you.
Então, gente, acabando de assistir meu vídeo, eu vou no cantinho das meninas para vocês verem o que, que elas prepararam, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, até o próximo vídeo e fiquem todos com Deus!